O dia em que o vidro não foi forte o suficiente. Aquários gigantes são projetados para resistir a pressões extremas, mas o oceano sempre encontra uma forma de mostrar sua força. Em um instante, um tubarão-martelo colossal se move rapidamente e o impensável acontece. O vidro, feito para suportar toneladas de água, trinca. O impacto ecoa pelo ambiente. Mas calma, essa cena foi criada por inteligência artificial. Embora pareça real, esse evento não aconteceu. Mas levanta uma questão importante. Será que estamos preparados para manter criaturas assim em cativeiro? Se inscreva no canal Riff Marinho, compartilhe este vídeo e marque um amigo que cairia nessa pegadinha.